not a plane, not even a frog, just little old me, underdog. There's Tennessee and his buddy Julie, go, go, gophers on the run. The stories of McRag outrageous, no one could be more courageous. Underdog! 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 Join the king in Bongo Congo, beat a cat with Savoy Fair. Go watch the hunter chase the fox, he tutors on the rocks, and then there's underdog! Vira-lata. A cidade estava tranquila, pois ninguém sabia o que estava acontecendo no laboratório de Simon Sinistro. Sim, chefe, não entendo nada desse novo plano. É muito simples, Igor. Precisamente amanhã às 2 horas, meu exército atacará e eu serei o senhor da cidade. Meus 3 aviões vão decolar e atacar lá no céu. Meus 3 tanques sairão para o ataque. Meus 12 soldados marcharão na cidade e eu... eu serei o senhor da cidade. Mas, chefe, 3 aviões... 3 tanques, 12 soldados, não pode tomar a cidade com um exército pequeno como esse. Eu posso, porque eu tenho um plano. Certo, chefe, certo. Se o plano dele falhar, ele será o bobo de toda a cidade. Igor não era o único que estava prestando atenção aos planos de Simon. A repórter Polly Purosangue estava ouvindo bem. Oh, não! Eu vou depressa até a polícia. Ah, deixa eu ver se eu entendi bem. Simon Sinistro tem 3 aviões, 3 tanques e 12 soldados. E amanhã ele vai atacar a cidade. Sim, absolutamente certo. 3 aviões, 3 tanques e 12 soldados. Não há nada engraçado nisso. Simon Sinistro, ele vai ser o bobo de toda a cidade. 3 aviões, 3 tanques e 12 soldados. Oh, eles não conhecem o Simon Sinistro. Se o vira-lata estivesse aqui, ele entenderia. Mas, infelizmente, o vira-lata estava a meio caminho do outro lado do mundo em um terremoto. Seu problema acabou. O vira-lata chegou. Enquanto isso, de volta à cidade... Eu não entendi, chefe. Ainda acho que será o bobo da cidade com esse exército tentando atacar amanhã. É por isso que eu trouxe você aqui, Igor, a essa hora tarde da noite. Esta é a rua principal, o centro da cidade. Naquele poste tem 2 botões muito especiais que farão do meu exército e eu os senhores da cidade. Uou, chefe, preciso ver esses botões. Este botão do alto está ligado a uma sirene especial que se ativa às 2 horas. Quando amanhã meus aviões e tanques e soldados chegarem, vamos atravessar a rua principal e apertar este botão. E aí? Assim, quando as pessoas ouvirem a sirene e virem os aviões e tanques e soldados, elas correrão imediatamente para se proteger dentro dos prédios de toda a cidade. Isso faz sentido. Elas correrão para os prédios. Pois é aí que o botão entra. Eu liguei esse botão em cada porta, em cada prédio de toda a cidade. Momentos depois delas entrarem nos prédios, eu aperto este botão e... Fantástico, chefe. Você tem todas as pessoas trancadas dentro dos prédios. E eu serei o mestre da cidade. Eu tenho que lhe dar razão. Com esses botões, seu plano não pode falhar. Exatamente. Agora vamos voltar ao laboratório e esperar até amanhã.
Sem saber nada dos botões, a polícia tem certeza de que o exército de Simon vai falhar. Não há ninguém que possa parar com esse plano. Teremos muita emoção a seguir em nosso próximo episódio. Com dois incríveis botões em um poste de luz na rua principal, Simon Sinistro queria trancar todo mundo da cidade e depois tomar o poder. A hora de seu ataque estava se aproximando rapidamente. Venha, Igor! Não podemos nos atrasar. Sim, chefe. Queremos ser pontuais para apertarmos esses botões. O que esses idiotas estão fazendo? Que alvoroço é esse? Sim, chefe. Parece um desfile. Deixa eu passar. Saiam do caminho. Quero atravessar a rua. Você não pode atravessar a rua. Este é o desfile do Dia de Ação de Graças. Eu preciso atravessar a rua. Sem chance. O desfile vai acontecer em 4 horas. Sim, chefe. Se você não apertar esses botões, seus aviões, soldados e tanques sairão sozinhos e você será o bobo da cidade. Precisamos atravessar a rua principal. O único jeito de atravessarmos a rua é nos livrarmos do desfile de Ação de Graças. E a única maneira de fazer isso é nos livrarmos do Dia de Ação de Graças. É isso. Acabarei com o Dia de Ação de Graças. Depressa, precisamos chegar ao laboratório. Você realmente vai dar um jeito para não ter mais o Dia de Ação de Graças? Nada de Ação de Graças. Nada de peru, nada de purê de batata, nada de molho de cranberry. Aham, pra onde esses dois estão correndo? Vou segui-los para ver o que estão aprontando. Ah, como vai se livrar do Dia de Ação de Graças? A bomba do tempo. A bomba do tempo? Com essa bomba podemos voltar no tempo. Eu só ajusto o dia para o ano que eu quiser. 1621. Depois dou corda. Então nós esperamos a bomba explodir e nos levar de volta a 1621. Vamos voltar e ver que os peregrinos e os índios não eram amigos. Então não haverá mais Dia de Ação de Graças e nem desfile de Ação de Graças. Xi, sem Ação de Graças? Ele conseguiu! Oh, se o vira-lata estivesse aqui, pra onde o vira-lata foi? E quando será que... Do outro lado do mundo, com sua audição ultrassônica, ele ouviu. Pra onde o vira-lata foi? Quando a Polly está chamando, eu não fico divagando. E lá vou eu! E quando será que ele volta? Seu problema acabou. O vira-lata chegou. Oh, vira-lata. Graças a Deus. Simon Sinistro voltou no tempo para fazer os índios lutarem com os peregrinos. Ele quer acabar com o Dia de Ação de Graças para sempre. Ele quer se livrar do desfile de Ação de Graças. Temos que entrar no laboratório e ver se podemos fazer alguma coisa. Olhe, vira-lata, a bomba que pode mandar as pessoas de volta no tempo. Precisamos voltar imediatamente para impedir que aconteça esse crime demente. Simon disse que é só ajustar a data que você quer, 1621. Depois dar corda. E quando ela explodir, estaremos com os peregrinos e índios. E com o Simon Sinistro. Será que Polly por sangue tem as instruções corretas? Eles serão capazes de evitar que Simon Sinistro acabe com o Dia de Ação de Graças. Teremos muita emoção em nosso próximo e emocionante episódio. Simon Sinistro voltou no tempo para se livrar do Dia de Ação de Graças e do desfile de Ação de Graças. E agora, Doce Polly e o Vira-Lata estavam usando uma das bombas do tempo de Simon para persegui-lo de volta no tempo. Oh, esta bomba do tempo precisa funcionar. Temos que impedir que Simon faça os índios ficarem inimigos dos peregrinos. A bomba do tempo nos mandou de volta. Na época dos peregrinos, evitaremos uma revolta.
Mas por que os peregrinos estão nos olhando assim? Marcianos! São criaturas do espaço! Salvem as crianças! Peguem os mosquetes, homens! Muito bem! Façam um só movimento e nós abriremos fogo! Esperem! Estão cometendo um erro! Somos amigos! Eles não parecem amigos! Vamos atirar! Esperem, homens! Não podemos julgar um livro pela capa! Se vocês são amigos, provem! Tem que mostrar sua amizade! Digam o que estão precisando e mostrarei minha amizade realizando! Nosso barco de pesca está cheio de buracos! O que você pode fazer? Com amigos precisando, eu não fico divagando! E hip, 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 lá vou eu! É como um milagre! É maior do que o My Flower. E precisam de mais um feito para provar que eu sou amigo do peito. Bem, precisamos de uma casa de reuniões. É o maior prédio que eu já vi na minha vida. Tem 10 andares de altura. É incrível! Pode consultar minha casa, por favor! E enquanto o vira-lata estava ocupado provando aos peregrinos que ele e Polly são amigos deles, onde estava Simon Sinistro? Lá está o acampamento indígena, Igor. Se esconda aqui com essas armas e eu vou ajudar os índios. Au! Au! Quem ser você? Eu sou o poderoso feiticeiro de outra tribo. E vim dizer que você deve lutar contra peregrinos. Eles planejam atacar vocês. Peregrinos, nossos amigos. Eram amigos, mas com os meus fortes poderes posso ver o futuro. Todo feiticeiro faz grande dança. Vamos ver dança sua. Dança sua da hora. Mas ainda não acredito que peregrinos vão atacar. Você precisa acreditar em mim, porque eles vão atacar agora. Eu disse, vão atacar agora! Acho que você tá certo, feiticeiro. Peregrinos voltam contra nós. Eles estragam tenda. Nós atacamos forte de peregrinos. Façam suas pinturas de guerra, bravos. Peguem seus arcos e flechas. Vamos atacar forte. Enquanto isso, de volta ao forte... Você já provou a sua amizade. Você realizou muitas coisas para nós. Agora temos que nos apressar, vira-lata. Simon Sinistro já deve estar com os índios. Não podemos deixar que ele faça e desfaça ou acabará com o dia de ação de graças. Mas parecia que era muito tarde para o vira-lata. Os índios já estavam atacando o forte dos peregrinos. O que o vira-lata pode fazer? Isto seria o fim do dia de ação de graças? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. Simon Sinistro enganou os índios, fazendo eles ficarem inimigos dos peregrinos. Nosso trabalho está feito, Igor. Os índios estão atacando os peregrinos. Agora não haverá mais festa de ação de graças. E assim não haverá mais dia de ação de graças. Isso quer dizer que não haverá mais o desfile de ação de graças. Simplesmente vai desaparecer. Exato. Eu poderei atravessar a rua e me tornar o senhor da cidade. A bomba do tempo está ajustada. Quando ela explodir, voltaremos para o presente. Venha, Igor. Temos tempo para chegar à rua principal e apertar os botões. Lá na rua principal, um desfile de ação de graças desapareceu de repente.
Ouça isso, Igor. O desfile sumiu. Os meus aviões e tanques e soldados chegarão a qualquer momento. E atravessaremos a rua e apertaremos o botão da sirene do ataque aéreo. E todos correrão para dentro do prédio. E eu apertarei o outro botão. E travará todas as portas da cidade e as pessoas não poderão sair. E meu exército e eu tomaremos a cidade. Mas daquele mesmo momento, ainda de volta a 1621... Com minha visão de raio-x, vão fazer o chão queimar. E peregrinos e índios pararão de lutar. Um incêndio! Vai queimar o nosso forte! Parem de lutar e peguem água! Fogo! Vai queimar toda a floresta! Parar luta e pegar água! Isso mostrou que é bobagem a guerra aberta. Precisam um do outro, isso é coisa certa. Mas e agora, as tendas cheias de buraco de bala? E os danos que o ataque fez em nosso forte? Seu problema acabou! O vira-lata chegou! Nosso forte está mais bonito do que nunca. Tendas com divisão de quartos. Vamos fazer a festa de ação de graças. E nesse momento, quando Simon Sinistro chegou até o meio da rua principal, o desfile de ação de graças retornou. Saiam, saiam, deixe eu passar os meus botões. Eu preciso apertar meus botões. Mas o desfile varreu Simon e Igor pela rua, que nunca alcançaram os botões de sirene ou de trava de portas. E assim, quando os três aviões de Simon e os três tanques e 12 soldados apareceram, eles foram facilmente capturados e Simon bancou o bobo da cidade. O vira-lata e a Doce Polly usaram sua bomba do tempo para voltar ao presente. E mais uma vez as pessoas podiam olhar para cima e dizer... É um avião! É um pássaro! É uma barata! Uma barata! Nem pássaro, nem barata, nem avião. E também não é o vira-lata. É um balão.